bom que você veio. Eu sou o pastor Mirko Levac da comunidade da Fé Church e você está no nosso canal oficial do YouTube. Se você ainda não é um inscrito, inscreva-se agora mesmo em nosso canal. E não se esqueça de já deixar o seu like nesse vídeo. Essa mensagem virá de encontro ao seu coração. Então, aumente a sua expectativa e veja tudo o que Deus pode fazer através de você. Se eu pudesse dar um nome na mensagem de hoje, e para você que vai anotar, e sugiro que o faça, o nome da mensagem seria: como me tornei eu? Como eu me tornei quem sou? Como eu cheguei até aqui? Quem sou eu agora? Ou seja, como você se tornou quem é você? Eu já quero te adiantar uma coisa: você não escolheu a maioria das coisas que construíram você. Você foi construído. Não importa se hoje você está bem, não importa se hoje você está mal, não importa se hoje você está vivendo os melhores dias ou os piores dias da tua vida, uma construção foi feita, com o seu consentimento ou sem o seu consentimento, conscientemente ou inconscientemente, e essa construção, durante os dias que você foi vivendo nessa vida, formou quem é você hoje, formou aquilo que você representa hoje, seja bom ou seja ruim, esteja você feliz ou esteja você triste. Nós somos frutos de algumas imposições, de algumas consequências, nós somos frutos de algumas vivências. Existem muitas coisas que você pode passar por um conselho, por exemplo, você pode dar um conselho para alguém, mas a maioria das coisas da vida a gente aprende vivendo, e vivência não é transferível. A vivência não é transferível. Então, como vivência não é transferível, conselho é, eu posso dar um conselho para alguém, agora a vivência não. Então muita gente, apesar de ser filho de alguém que sobreviveu a muitas coisas na vida, que passou por muitas situações na vida, essa pessoa que tem essa experiência indica para os filhos o caminho, fala para os filhos como deve fazer, ele orienta, e ainda assim o filho prefere viver outra coisa diferente, porque existem pessoas que só aprendem vivendo. Existem pessoas que tem que apanhar, precisam apanhar, ainda que inconscientemente, ele não escolheu isso, mas ele precisa apanhar para poder amadurecer. Outros, pelo conselho ou pelas direções divinas, pelos mentores que a vida nos proporciona, conseguem encontrar bons caminhos. Mas eu gostaria que você abrisse, por favor, comigo a Bíblia. Nós vamos ler o primeiro livro de Samuel, capítulo 9, versículo 21, para a gente entender a chave da mensagem de hoje. Diz assim, primeiro livro de Samuel, capítulo 9, versículo 21. Então respondeu Saul e disse: porventura não sou eu, filho de Benjamim, da menor das tribos de Israel? E a minha família, a menor de todas as famílias da tribo de Benjamim? Por que, pois, me falas com semelhantes palavras? Vou lhe contextualizar. O profeta Samuel, o maior profeta de Israel naquele momento, encontra Saul, ainda um jovem, procurando as jumentas de seu pai. Ele era um simples jovem procurando as jumentas do seu pai que haviam se perdido. Samuel encontra Saul e libera uma palavra muito forte, muito poderosa sobre a vida dele. Palavra essa que o faria rei sobre Israel. Lembre-se que Israel não tinha rei até então. Saul estava recebendo em primeira mão o privilégio de ser o primeiro rei da nação de Deus na terra, do povo escolhido na terra. E quando Samuel entrega essa mensagem para ele, entrega essa palavra para ele, ele reage da seguinte forma, dizendo o seguinte: quem sou eu, se eu sou filho da menor tribo de Israel? E dentro dessa menor tribo de Israel, a minha família é a menor família, a menorzinha da menor tribo de Israel. Como é que você chegou até a mim? Muito parecido com o questionamento de Gideão, quando foi também convocado pelo Senhor para batalhar contra os amalequitas, e ele fala: quem sou eu? Eu sou o menor da casa do meu pai, eu sou da tribo mais pobre de Israel. Cada um tem sua desculpa quando Deus nos chama para alguma coisa. Cada um tem os seus motivos
para não se apresentar aprovado diante do Senhor. Agora, lembre-se que esse jovem aqui, puro, a Bíblia diz que não tinha ninguém mais bonito do que ele, dos ombros para cima em todo Israel. Esse jovem aqui, trabalhador, que não estava em casa de bobeira, ele estava trabalhando para o seu pai, buscando as jumentas. Esse é o mesmo Saul que vai se rebelar contra o Senhor, que vai fechar o seu coração contra Deus, que vai consultar cartomante, necromante, todo tipo de mante. Esse é o mesmo Saul que não queria, não entendia o porquê estava sendo escolhido o rei, mas quando teve que passar o bastão para Davi, também não quis largar. Essa é a mesma pessoa que anos depois morre pelo próprio fio da espada para não ter que morrer na mão do inimigo. Esse homem aqui, que poderia morrer bem, porque estava começando bem, preferiu morrer do jeito que morreu. Nem tudo que começa bem vai terminar bem. Porque a vida vai nos oferecendo conceitos, escolhas, situações que vai nos transformando, vai, na verdade, nos construindo. E nós nos tornamos uma pessoa totalmente diferente daquela que éramos quando começamos. Como eu cheguei a ser quem eu sou hoje? Esse é o tema da palavra. Como você chegou a ser quem você é agora? Eu já quero te dar uma notícia desde o início. O que você é hoje não é a mesma coisa do que você vai ser daqui a 5 anos. Porque existe a construção é infinita, não para. É evolutiva, ela continua acontecendo. Se você está bem hoje, cuidado, porque aquele que está em pé, cuide-se para não cair. Se você está mal, também tem uma esperança. Você pode se levantar. Logo, ninguém aqui está seguro, porque nós estamos em construção ainda. E existem coisas que vão formando, que vão construindo o ser humano. Eu quero dar alguns exemplos da minha vida particular, da minha vida pessoal, que talvez você se identifique, porque talvez você tenha passado pela mesma situação. Mas existiram coisas que me construíram para o bem e coisas que me construíram para o mal. Porque nem tudo que você recebeu durante a vida vai somar somente para o bem. Tem muita coisa que nós recebemos que nos fez uma pessoa pior do que poderíamos, ou do que deveríamos. Eu lembro de uma situação, e para quem vai notar, o primeiro ponto que começa a construir a tua vida para formar quem você é hoje, é aquilo que falaram para você e você acreditou. Anote isso, aquilo que falaram para mim e eu acreditei. Porque o que falam para você não importa, o que importa é o que você acredita. E eu lembro quando eu era adolescentezinho, eu e meus irmãos, inaugurou uma loja de games na cidade. Nós morávamos no Rio de Janeiro. E então reuniu todo o pessoalzinho, nossos amigos, da igreja, da rua, e fomos todo mundo para jogar o fliperama, para passar o dia nessa loja de games gigante. E meu pai era militar, né, hoje está aposentado, então ele, com 3 filhos, eu lembro que ele deu R$30 na mão de cada um, que para a gente já era muito dinheiro. E ele falou: olha, isso aqui é o que o papai pode dar, eu economizei para vocês passarem esse sábado brincando, deu R$30 para mim, para o meu outro irmão. Quando nós estávamos na fila para comprar as fichas, chegou 2 meninas que eram do nosso grupinho, filha de um homem mais conhecido no meio, e falou assim: quanto vocês trouxeram? E eu abri um sorriso e falei: R$30. Ela olhou para mim: R$30? O que você vai fazer com isso? Meu pai deu R$200 para cada uma. Você é muito miserável. E você escuta daí sentado e fala: ah, gente, nada a ver. Para mim, que acreditei naquela palavra, fiquei anos pensando que era um miserável. Sendo filho de oficial superior da Marinha, eu achava que eu era pobre. Eu olhava os outros e falava assim: poxa, o fulano pode usar Nike, eu não posso. E olha o carro do ciclano. Eu comecei a me comparar, eu comecei a me remoer, eu comecei a invejar, eu comecei a me sentir o pior dos piores, porque alguém um dia lançou uma palavra para mim, às vezes
sem querer, às vezes ela não queria travar uma área da minha vida, mas travou, não porque ela falou, mas porque eu acreditei. Eu acreditei na palavra que eu era um miserável. E por tempos eu vivi com cabeça de miserável, porque você se torna aquilo que acredita que é. Você se torna exatamente aquilo que é crer que é ou pode ser. Então, quando eu ganhava um dinheirinho, eu comecei a trabalhar desde cedo, eu gastava aquele dinheiro logo no primeiro dia do pagamento, porque na minha cabeça eu era um miserável. Eu tentava fazer tudo que eu pudesse para aparecer, porque afinal de contas um miserável precisa fazer algo para ser aceito. E uma palavra que eu acreditei formou, construiu uma parte negativa do meu caráter. Uma palavra que eu acreditei, uma. Não importa o que falo, importa o que você acredita. Agora presta atenção, nem todo mundo vai lançar palavras negativas sobre você. Alguém vai lançar às vezes uma palavra positiva, mas que não é para você. Por exemplo, eu posso dar desse mesmo exemplo que eu vou dar agora, mil. Mas vou dar de um exemplo. Um grande pastor, reconhecido no nosso país, sentou comigo há um tempo atrás. Falou: Thiago, o que você está fazendo é muito especial. Deus te colocou uma unção na tua vida. Tem alguma coisa errada até aqui? Sim ou não? Deus está te levantando no país. Amém. Thiago, você tem algo de Deus. Eu falei: amém. E eu estava pensando sobre o seu ministério. E na verdade, você é um apóstolo. Você é um homem que abre portas. Você é um homem que faz não sei o quê. E tal. A minha rede apostólica gostaria de te ordenar apóstolo. Porque você é um homem que... E eu podia estar... Caramba! O pessoal fica 40 anos para virar apóstolo, eu vou virar rapidinho. Porque a ignorância bíblica faz a gente achar que um título como apóstolo é hierarquia. E não é. É um ministério. Para quem não sabe, é o que está embaixo servindo. A gente botou como hierarquia, vem pastor, depois vem o bispo, depois vem o apóstolo, depois vem o querubim, que agora já tem gente que virou, e depois tem o vice-deus. É forte, né, Brasil? Tem. O cara assina QB ponto fulano, QB, de querubim. Humilde. Rapaz, humilde. Você imagina... Se eu acreditasse nessa palavra, é uma bênção. Ele falou que eu era uma bênção para o Brasil. Também acredito. Ele falou que eu era um homem usado por Deus. Também acredito. Mas eu não acreditei que eu deveria levar um título que Deus não mandou ter. E aquela palavra não entrou no meu coração. Eu falei, não. Você imagina se hoje eu carregasse um título que Deus não mandou eu carregar. Se eu entrasse para um ministério que Deus não mandou eu fazer, provavelmente eu não estaria aqui, eu estaria dentro de quatro paredes tentando administrar um título que alguém tentou colocar em cima de mim, não os deuses. Porque Deus não bota peso em cima de ninguém que não possa carregar. Ou seja, não são só coisas negativas. As coisas positivas que você acredita, mas não eram para você, também vão te construir negativamente. Também vão te fazer um prédio que não está estável, não está bem alicerçado. E você pode cometer erros, aqueles mais fúteis, aqueles menorzinhos, porque você não tem uma base para recorrer quando as propostas, quando as palavras chegam. Agora, presta atenção. Se isso aqui está cheio de veneno, isso aqui é uma taça de veneno. Qual o efeito que ele tem estando aqui? O veneno vai matar algum de vocês? O veneno vai me matar? E se eu fizer isso aqui? O que aconteceu comigo agora? Morri. Porque o veneno só tem efeito se você beber. Veneno sobre a mesa não tem efeito nenhum. Palavras jogadas no ar não tem efeito nenhum. Só funciona se você engolir. Só funciona se você acreditar. Se você botar para dentro. Se não botar para dentro, não te envenena.
E quantas pessoas estão aqui hoje, no nosso meio? Uma multidão que está aqui dentro, uma multidão que está lá fora. Gente que teve que voltar para casa hoje porque não conseguiu entrar. Quantas pessoas estão aqui? Estão paralisadas por causa de uma palavra que acreditou. Te chamaram de feio, você acreditou. Falaram que você era miserável, você acreditou. Falaram que você era um pecador, um mentiroso, uma prostituta, e você acreditou. Falaram um monte de coisa de você. Mas não importa o que falaram, mas naquilo que você bebeu. Se você bebeu essas palavras, elas tiveram um efeito sobre você. Mas eu já tenho uma boa notícia para você que eu vou dar no final da mensagem. Crie expectativa no teu coração, porque eu tenho uma boa notícia para você hoje. Eu tenho uma esperança para você hoje. O governo fala que você é classe D, você acredita. O governo fala assim, é aquele que não ganha até tanto, aquele que não pode ter o micro-ondas em casa, aquele que você fica, eu sou classe D. Quando aparece uma oportunidade de emprego, você fala, não, eu sou classe D, não vai adiantar. E você incorpora uma palavra que o governo colocou sobre você? A pergunta dessa noite, desse primeiro ponto, que hoje eu vou até meia-noite, irmão. Dos 320 pontos nós vamos abordar, esse é o primeiro. E a primeira pergunta que eu te faço é: que tipo de palavras você está bebendo? Que tipo de conversa você está acreditando? Que tipo de pessoas você anda ouvindo? Porque quem fala determina o nível das palavras. Então, por isso que eu, Tiago, procuro só escutar pessoas que estão bem acima de mim, para que as palavras que eles declaram eu possa beber com tranquilidade. Se você escutar quem está muito abaixo, sabe que ele vai falar? Vem para cá, seu sonhador, desce daí. Seu maluco, você vai perder tudo. Se você escutar quem te olha com olhos de inveja, ele vai querer te puxar para onde ele está, para onde ela está. Ninguém que está lá embaixo olha para cima e fala, continua, vai amiga, você vai vencer. Você junta dinheiro o ano todo, parcela em 22 vezes e vai para Paris. Posta aquela foto no Facebook. Aí a amiga comenta embaixo, que chique. Na verdade, está pensando assim, desgraçada. Que é essa mulher? Bloqueia, te bloqueia, pá, de raiva. Que tipo de palavra você anda bebendo? Esses dias eu cheguei no escritório, nós temos um grupo de pessoas relativamente grande, que cuida do nosso ministério, que cuida das coisas. E eu falei para o pessoal que cuida das redes sociais, falei, a partir de hoje, eu não vou ler mais comentários na internet. Nem os positivos, para cuidar meu coração, e nem os negativos. Porque quem faz os comentários negativos, não está acima. Está lá embaixo, tentando me puxar para onde eles estão. Então eu não vou ler mais nada, eu vou escutar uma voz só. Quando eu me tranco no meu quarto e falo, Espírito Santo, fala comigo. Porque se eu escuto a voz dos elogios, eu posso parar por causa de um elogio. Se eu escuto a voz da crítica, eu posso parar por causa da crítica. Então presta aí. Eu não posso acreditar em palavras que vêm da internet. Eu acredito em palavras que vêm do alto. Segunda coisa que constrói você. Segunda coisa que forma quem é você. Segunda coisa que fez com que você se tornasse quem você é hoje. Aquilo que você permitiu que te influenciasse. Vou repetir. Aquilo que você permitiu, porque você permite. Aquilo que você permitiu que te influenciasse. Quer ver um exemplo bíblico? Davi, por acaso, aparece na frente de batalha. Ele foi entregar pão para os seus irmãos, queijo para os comandantes, e de repente ele vê Golias afrontando o exército de Israel, e ele fica revoltado com aquilo, e ele acha que ele tem condições,
por causa do preparo. Eu tenho várias pregações sobre isso. Por causa do preparo que ele tinha, porque ele já tinha matado um urso do tamanho de um gigante, então para ele não era muita novidade lutar com alguém daquele tamanho. Então ele se achou preparado e falou assim: eu derrubo esse gigante. Quando ele falou: eu vou derrubar esse gigante, Saul, o mesmo Saul que nós lemos aqui o início dele, que estava todo humilde falando: quem é isso? Quem sou eu? Saul, que começou bem e terminou mal, foi construído pelas palavras que tomou. Foi construído pela influência que ele permitiu entrar. E quando você está influenciado, você quer influenciar. Então ele chega para Davi e fala assim: faz o seguinte, usa a minha armadura. Se Davi aceitasse a sugestão real, a sugestão do rei, ele provavelmente iria morrer na batalha. Existem sugestões, existem influências que você não pode permitir que entre na tua vida. Existem várias influências. Você é influenciado pela televisão, você é influenciado pelas séries que vê. Quem vê série aqui? Três pessoas. Irmão, ó, tá chegando um negócio no Brasil agora chamado Netflix. Os três irmãos estão acompanhando aí? Divulga aí para os irmãos. Você é influenciado pelas pessoas que convive. Você é influenciado pelas experiências que teve. Ah, mas qual o problema da influência? É que ela é multi-interpretativa. Eu posso interpretar, por exemplo, uma experiência totalmente diferente de você. Se eu estou uma hora na fila para entrar na igreja e estou conversando com um amigo e aquele assunto é bom, está me agregando, eu falo: gente, passou rápido, como Deus é bom. Fiquei debaixo da marquise e nem peguei sol. Assim que eu interpretei essa experiência. Para outra pessoa que estava sozinha, às vezes, no sol, porque estava três passos atrás, eu falei: que inferno, olha o que o diabo está fazendo comigo, até na porta da igreja eu sou humilhada. A mesma experiência interpretada de duas formas diferentes. Ou seja, você é influenciado e permite que essa influência entre em você, pelo que você vê, pelo que você escuta, pelas experiências que tem, e você interpreta da forma que quiser. Eu tive algumas experiências na vida que me trouxeram onde eu estou hoje, e eu procurei interpretá-las de forma que me trouxesse onde eu estou. Presta atenção nisso. Eu lembro que quando eu tinha 8 anos de idade, quem já leu meu livro 12 dias para atualizar sua vida, no primeiro capítulo eu conto isso. Eu tinha 8 anos de idade, a igreja que a gente frequentava levou um pastor de Trinidade e Tobago, o nome do país. Olha o nome do país. E esse pastor, minha mãe falou: olha, hoje a gente vai assistir um homem que fala inglês. Eu nunca tinha visto alguém falando inglês na minha vida. Eu fiquei todo feliz, não sabia nem o que era, mas me arrumei todo. Fiquei todo feliz, sentamos na primeira fila. E quando eu vi aquele negão pregando, cheio de unção, cheio de autoridade, eu olhei e falei assim: um dia eu vou fazer isso. Eu permiti que a influência dele entrasse. Eu permiti que entrasse. Porque tem gente que vai no baile funk com 8 anos e deixa entrar também essa influência. O ambiente que você decide ficar influencia você. Quando eu tinha 15 anos, outra lembrança bem clara que eu tenho. Um amigo meu me trouxe uma série de DVDs na época, alguns poucos anos atrás, eu tinha 15, 5 anos atrás. Era muito comum os DVDs de pregação. Então, um colega meu da igreja falou: Thiago, eu trouxe uns DVDs aqui dos... E eu lembro que a gente passava um final de semana, de sexta a domingo, assistindo pregação. E a gente fazia a batalha dos pregadores. Quem pregava mais? Rapaz, esse arrebentou. Esse, eu falei: gente, tal, é forte. Ou seja, eu permiti que isso me influenciasse. Eu não estou no altar porque eu caí de paraquedas. Eu estou no altar porque eu fui influenciado por alguma coisa. Você não se autoconstrói. Alguém te construiu, você permitiu ou não. Pregadores que eu nunca nem conheci na vida me construíram. Eu estou aqui hoje porque eu escutei eles. Só que eu permiti que eles colocassem um tijolo na minha vida. Tem gente que é exposta ao mal e abre o coração. E quando está exposta ao bem, fica: ah, não sei se é verdade não. Eu quero 3 sinais de Deus, se for de Deus isso.
para o mal, abre o coração, escancara, para Deus que é sinal, que é prova que é Deus que está fazendo. Ou seja, aquilo que você permite te influenciar. Quem influenciou Saul para ele se tornar quem se tornou no final da vida? Quem ele escutava? Como ele interpretava as experiências? Vou lhe contar uma experiência. Davi virou general do exército de Israel, estava arrebentando, vencendo as batalhas por Saul que não podia vencê-las. Vou repetir. Vencendo as batalhas que Saul não conseguia vencê-las. E numa dessas voltas de batalha, as mulheres começaram a gritar. Olha a experiência. Saul, elas cantando, batendo tamborim, as mães eram do manto. E estavam, Saul derrotou seus milhares, mas Davi derrotou seus 10 milhares. Elas estavam mentindo? Não. Tinha mentira aqui? Não. Elas estavam celebrando uma vitória legítima por um homem legitimado pelo rei, que era Davi, que estava comandando o exército de Israel. E Saul, em vez de outro, falar, glória a Deus, olha como é que ele podia interpretar, Jesus é bom demais. Estou no palácio administrando tudo e esse jovem aí está resolvendo meus problemas lá fora. Ele está batalhando pelo Israel. Ele está lutando contra os inimigos de Deus. Que Deus prospere esse menino, porque nós vamos continuar governando, porque nós vamos continuar crescendo. Em vez de interpretar, ele interpretou essa experiência assim, ó. Maldito. Quem esse garoto está pensando que é? Está pensando o quê? Que as mulheres vão ficar cantando para ele e para mim, não? Agora, o que falta para ele? Só falta tomar o reino. Davi não queria o reino. As mulheres não queriam que Davi virasse rei. Ninguém queria. Se ele foi influenciado por um pensamento... Ah, se tem algo que pode destruir você, são os pensamentos negativos que você deixa ser te influenciar. Vem aquela vozinha, vem aquela negatividade. Todo pensamento que é alimentado vai gerar uma ação. Você alimentou um pensamento, seja ele positivo ou negativo, ele vai gerar uma ação na tua vida. Então, quando entra o pensamento negativo em Saul, de que Davi queria tomar o reino, ele não interpretou essa experiência para o lado positivo, mas interpretou para o lado negativo. E isso construiu um pouco mais de quem Saul iria se tornar. Como você interpretou as situações da tua vida, construiu um pouco de quem você é hoje. Os irmãos de José chegam diante dele. Aqueles homens que venderam José. Lembre-se que os irmãos de José não eram qualquer um, não. Grandes homens de Deus. Judá. Da onde vem o leão da tribo de Judá? Da onde vem Jesus Cristo da tribo de Judá? Judá, o que deu início a tudo, estava no meio desses traidores. Homens escolhidos a dedo por Deus. Homens que eram os patriarcas de Israel. Traidores. Vender o próprio irmão. Sabe por quê? Por inveja. Porque não souberam interpretar situações. Em vez de se colocar no lugar do pai e falar, tadinho, velhinho, claro que gosta mais dele. A gente está aqui há 30 anos só cuidando de ovelha, nasceu esse pequenininho aí, é claro que... Não, ele interpretou, ah, é, vai morrer. E eles foram se construindo pelas experiências que interpretavam. E um dia... José já era governador do Egito. Eles se apresentam com fome, pedindo comida. E agora o único homem que tinha comida na terra era justamente o homem que eles traíram. O homem que eles venderam. Então José leva eles para uma sala. Tira aquela roupa faraônica e fala, eu sou José. Eles começam a ficar com medo. Porque quem não ficaria com medo diante de uma pessoa que agora é poderosa, que tem autoridade para matar... E você foi um mal para essa pessoa, você traiu, você vendeu, você machucou essa pessoa. José, quando percebeu que eles estavam com medo, falou, não fiquem com medo. Não foram vocês que me venderam, olha como é que ele interpretou. Não foram vocês que me venderam para o Egito. Deus que me enviou adiante de vós para que hoje eu fosse o sustento dessa terra. Quem construiu José não foi a venda feita pelos seus irmãos, mas como ele interpretou essa experiência. Quem está te construindo hoje?
Quais são as palavras que estão te formando hoje? Quais são as experiências que estão te influenciando hoje? O que, que você está permitindo que entre você e construa quem você vai ser daqui a um tempo? Porque presta atenção, o que você é hoje, como eu falei, não é quem você vai ser daqui a um tempo. Hoje você está permitindo entrar coisas que estão formando quem você vai ser daqui a um ano, dois anos, cinco anos. O que você está permitindo que entre? Que tipo de palavras você está bebendo? Como você está interpretando as situações que a vida te proporciona? A terceira coisa que formata, que cria, que constrói você, é o que você faz com a matéria-prima que Deus te deu. Um exemplo. Quem é que canta? Canta, sabe cantar bem, é afinado, canta bem. Tem alguém aqui? A irmã ali? Não, vamos fazer um The Voice gospel aqui, rápido. Quem é que canta? Bem, é afinado. Não, o senhor não vale. Você canta, minha irmã? É afinada? Posso fazer um teste? Afinadinha mesmo. Você fez algum curso? Passou por algum conservatório? Não? Então como é que você sabe cantar? Hã? Dom de Deus. Como é que você sabe que é dom de Deus? Então quem canta lá fora recebeu o dom de Deus mesmo sem ter buscado. Não tem resposta, né? Quem é que não... Vem aqui na frente. Corre aqui, corre. Quem é que não canta? Fala, gente, eu sou uma tragédia, pastor. Tem a filha levantando da mãe. Pelo amor de Deus, leva minha mãe. Aqui, ó, não canta nada. Ó, essa irmã canta. Vem uma aqui na frente que não canta. Fala, pastor, realmente. Eu já apanhei, inclusive, quando tentei cantar. Vem uma aqui que quer confessar que não canta, não sabe cantar. Gente, todo mundo levantou a mão. Pronto, tá vindo aqui. Tá vendo. Rapaz canta mal, menina canta bem. Você já fez algum curso de canto? Não. Nem precisa, porque não vai dar jeito. Por quê? Porque quem não canta, não adianta fazer curso. Aquela irmã que quer cantar no culto, né, da igreja, aí vai, faz curso, faz não sei o quê, continua desafinada, né? Irmão, e para você dar a notícia para a irmã que não está adiantando. Agora presta atenção. Nenhum dos dois fizeram curso. Nenhum dos dois estudaram. Mas, vamos chamar, por enquanto, de obra do acaso. Ela sabe cantar e é afinada, e ele não sabe cantar, e o pessoal apedreja quando ele tenta. O nome disso, que ela tem, por exemplo, chama-se habilidade natural. Grave isso. Ela tem uma matéria-prima dada por Deus, que é uma habilidade natural. Ela não estudou, ela não aprendeu, mas ela abre a boca e canta bem. Como tem gente que toca instrumento sem nunca ter estudado? Como tem gente que tem, sabe mexer com artesanato e nunca estudou e faz uns negócios lindos, doidos? Você sabe fazer alguma coisa? Sabe? Eu tô com medo. O que você faz bem? Naturalmente, assim. Por exemplo, jogar bola. Meu Deus, o irmão... Ó, o irmão não é músico, não joga bola, o irmão ora. Ora, é uma habilidade natural ou aprendeu? Estou brincando, olha só. Já casou? Vai ser difícil, irmão. Já vou te dando essa palavra, olha só. Deixa eu falar uma coisa, está no meio caminho que ele falou. Escuta isso. Você acha que tem jogador melhor do que Neymar, que ainda não foi descoberto, está aí na pracinha jogando? Muitos. Muitos. Nunca passou por uma escolinha e joga muito. Gente que nunca estudou e faz muito bem. O irmão aqui faz alguma coisa que nunca ninguém descobriu mais bem. Ela canta bem. O que eu quero dizer com isso? Que cada um
independente se estudou, se preparou, vem com uma habilidade natural, vem com um talento, vem com uma matéria-prima que foi dada por Deus. E nós nos transformamos ou construímos quem somos hoje de acordo com como usamos a matéria-prima que Deus permitiu que tivéssemos. Obrigado, pode sentar. Escuta isso. Escute isso. T.D. Jakes, um pastor americano, tem uma palavra que mexe muito comigo. Ele diz o seguinte: em todos esses anos e milênios sendo Deus, Deus nunca construiu uma mesa. Em todos esses anos sendo Deus, Todo-Poderoso, Ele nunca fez um banco. Ele fez a árvore e falou: nossa, quantas coisas meus filhos vão poder fazer a partir dessa matéria-prima. Deus nunca dá coisas prontas para o homem. Ele dá uma matéria-prima e deixa você detalhar como você vai fazer. Onde você está hoje, quem você é hoje, é fruto de como você utilizou a matéria-prima. Por exemplo, eu tenho algumas matérias-primas que Deus me deu. Falar em público. Falar em público é o segundo maior medo da humanidade, depois do medo da morte. Depois do medo de morrer, isso é estatística, o segundo maior medo é falar em público. Eu falo em público bem desde os 5 anos de idade. Eu lembro que quando eu tinha 5 anos de idade, meu pai pediu para eu recitar o Salmo 121 no púlpito. Meu pai era o pastor da igreja. Eu com 5 anos subi, gravei, e com 5 anos eu recitei. Elevo meus olhos, 121 esse, né? Elevo meus olhos para o monte. É que fazem muitos anos. De onde me virá meu socorro? O meu socorro veio do Senhor que fez os céus e a terra. E eu não vou recitar todo porque, por causa do tempo. E aí, eu sempre tive facilidade de falar em público. Então, quando eu comecei a construir o Tiago que eu sou hoje, eu sabia que teria que ser alguma coisa que envolvesse falar em público, porque era a minha matéria-prima, era a minha habilidade natural. Então eu estou hoje, pelas palavras que eu estou onde estou hoje, pelas palavras que eu acreditei, negativas ou positivas, pelas influências que eu permiti que entrasse na minha vida. Eu fui influenciado por muitos filmes, por exemplo. Quem aqui já teve a oportunidade de ir aos Estados Unidos? Aí você vai nos Estados Unidos, você vai a Nova York, você parece que está num sonho. Mas por que você parece estar num sonho? Não é porque Nova York realmente é bonita, é porque você viu muito filme desde criança que entrou na tua cabeça e você parece estar naquele filme. Ou seja, você foi influenciado pelos filmes. Eu convivi agora com um amigo de Boston, que é um brasileiro já naturalizado americano. E ele falou: desde criança eu falava para minha mãe, eu sou um americano no corpo de brasileiro. Ele falava quando era criança. Ele via Rititim, via programas americanos e falava: não, eu nasci para estar lá naquele lugar. E ele decidiu, e um dia ele foi para a América e nunca mais voltou. Ele foi influenciado por um filme. Tem gente que é influenciado por uma palavra, influenciado por uma experiência, influenciado por uma igreja, influenciado pelo Espírito Santo. Quem está te influenciando? Você já descobriu qual é a matéria-prima que Deus colocou em você? Porque isso tem a ver com onde você vai estar. Ou onde você está agora. Eu descobri algumas matérias-primas em mim e fui usando, fui utilizando. Se você não descobrir qual é a árvore que Deus colocou em você para você extrair as mesas, os banquinhos e tudo que dá para fazer com uma árvore, você vai continuar no nível que está. Mas só que esse ano não é mais ano de ficar parado vivendo o que a gente está vivendo. Deus nos chamou para um tempo extraordinário. E eu quero declarar que seja o que for que entrou de negativo em você, hoje vai bater em retirada. Porque nós vamos começar a escutar a voz certa, vamos beber das palavras certas, vamos interpretar as experiências de maneira correta e vamos utilizar a matéria-prima que Deus colocou em nós. Eu quero profetizar que a partir de hoje você vai usar aquilo que é positivo, aquilo que Deus tem dado para você a teu favor, a favor da tua família e dessa geração. Você não vai ser mais paralisado por palavras que disseram, você não vai ser mais paralisado por experiências que passou, você não vai ser mais paralisado porque não sabe o que fazer, porque nem descobriu que matéria-prima Deus colocou em você. A partir de hoje você vai fluir, vai crescer, vai romper, você vai deslanchar, você vai subir a novos níveis, porque chegou o tempo da igreja se manifestar como igreja no Brasil. Chegou esse tempo.
Eu tive que ressignificar então, queridos, todas as coisas negativas que entraram na minha vida. Se o governo falou que eu era classe D, se a menininha falou que eu era miserável, se as experiências que eu passei na vida, de alguma forma eu interpretei de maneira negativa, ao invés de compreender com os olhos de Deus, existe um lugar, só um lugar, que pode ressignificar e mudar tudo isso. O teu quarto. O meu quarto? É. Está lá em Mateus. Quando você for orar, fecha a porta do teu quarto. Ora ao Pai que te vê em secreto. E o Deus que te vê em secreto vai te recompensar em público. Se tem um lugar que você vai escutar palavras que você pode beber, que você vai ter experiências que você pode deixar ser influenciado, e que você vai descobrir matérias-primas que você nem sabia que tinha, é na intimidade com Deus. É escutando a voz do Espírito Santo. Essa é uma conferência na qual o Espírito Santo vai guiar você para os próximos passos, porque daqui a 2 anos, daqui a 3 anos, você vai estar irreconhecível. Vou apontar para você e vou falar: não é possível que é ela, não é possível que é ele. Você vai estar irreconhecível. Você vai construir um novo eu. Se você não está satisfeito com o eu que você é hoje, com quem você é agora, prepare-se, porque é possível construir uma nova pessoa. Para isso Cristo se manifestou. Para isso Jesus foi mandado na cruz, para que você tivesse a oportunidade de se reconstruir. Você não precisa ficar derrubado, você não precisa ficar em reforma para sempre, você não precisa ficar amargurado, arrebentado, porque chegou um tempo de reconstrução. Dá para reconstruir, dá para ressignificar as palavras, dá para ver as experiências da vida de outra forma. Você não vai terminar como Saul. Não vai, aqui não. Davi errou muito mais do que Saul e terminou melhor do que ele. Não tem a ver com os teus erros. Tem a ver com o que você bebe, com o que você interpreta. Se Davi bebesse de toda acusação, tem uma passagem que Davi está fugindo de Absalão, seu próprio filho perseguindo. E um dos parentes de Saul aparece e começa a amaldiçoar Davi. Bem feito, seu maldito! Ele, o rei de Israel, que tinha livrado Israel várias vezes dos inimigos, o construtor de Jerusalém, está tendo que agora ser amaldiçoado por um qualquer que estava na beira do caminho, falando: seu maldito, você merece isso mesmo, bem feito, olha lá, teu filho reinando em Jerusalém. Davi nunca bebeu uma palavra que não vinha do céu. O problema é que você bebe palavras que não vêm do alto, e por isso elas te matam, por isso elas te paralisam. Você prefere ter experiências lá fora do que experiências que vêm do alto, por isso você não cresce. Você prefere que alguém fale qual é o teu talento, ao invés de buscar em Deus qual é a matéria-prima que você já tem, para você desenvolver o que Deus já te deu para fazer. Esse dia eu cheguei para minha esposa e falei: meu amor, eu acho que eu nunca vou conseguir fazer outra coisa na vida que não seja pregar. E ela falou assim: por quê? Eu falei assim: olha só, escolhe um versículo na Bíblia aí, e dá para eu ler, que eu vou criar uma pregação para você agora. E de uma forma que ninguém nunca pregou. Ela pegou, me deu a Bíblia, eu falei assim: senta aí. Aliás, esse dia eu estava pregando com meus 3 filhos, né? Sentei meus 3, meu pequenininho também, fiquei pregando. Porque antes de eu pregar para vocês, eu prego lá em casa. Rapaz, preguei, dei palavra profética, o pequenininho... Ah! Porque existem matérias-primas, habilidades naturais que Deus colocou em nós. Se você não praticar, você não desenvolve. A irmã pode até cantar, mas se ela não praticar, o que adianta? Não adianta. Então, onde eu estou hoje é fruto desses 3 pontos. Onde você está hoje é fruto desses 3 pontos, seja negativo ou positivo para você. Onde você vai estar daqui a 5 anos? Eu encerro aqui. Onde você vai estar daqui a 5 anos vai ser fruto de como você vai lidar com esses 3 pontos a partir de agora, de hoje.
Tem gente que entra em depressão por causa de uma indireta do Facebook. Bebe qualquer palavra, não sabe nem se foi para você. A pessoa bota hashtag tem gente se achando. Você fala... E ela, tá achando que é o quê também? Não foi nem para você. Tem gente que é tão louco, tá bebendo palavra que foi para os outros. Eu vou beber esse veneno hoje. Ah! Fica bêbado de veneno. Deus te trouxe hoje aqui nessa noite, porque Ele quer construir a tua vida e os teus próximos anos. Deus te trouxe aqui porque as coisas vão começar a mudar. Você vai começar a decolar. Você vai começar a crescer. Não vai ficar no nível que está. Não vai ficar do jeito que anda. Vai crescer, vai mudar para melhor. Vai desenvolver. Porque você vai começar a tomar as atitudes que Deus espera de alguém que quer crescer. As atitudes que Deus espera de alguém que quer romper na vida. Jesus está voltando. Eu acredito nisso. Mas enquanto Ele não volta, nós vamos continuar tendo filho para criar, conta para pagar, coisas para administrar, pessoa chata para lidar, aleluia, amém? Sogra para conviver. Tem gente que, sabe que esses dias uma irmã me escreveu no e-mail e falou, Thiago, você brinca muito com a sogra, para com isso. Falei, irmã, fui tirar 40 dias de férias agora, tive que levar a sogra. Ou seja, ela me deu matéria-prima para pregar o ano todo. Como é que eu vou desperdiçar essa oportunidade? 40 dias convivendo com a velhinha. Que Deus aprove o Senhor mantê-la na terra até hoje. E graças a ela a gente está aqui, porque ela está lá em casa cuidando das crianças. Glória a Deus por ela, que Deus a mantenha por mais alguns anos. Amém? Não tenho nenhum interesse, claro que é por amor. Ah, Jesus, me perdoa. É brincadeira. Ela é uma bênção, Dona Evelise. Deus te trouxe aqui. Porque hoje é uma noite de mudança. Eu tenho certeza que você não vai abrir mão do teu feriado de carnaval para simplesmente vir à igreja e voltar do mesmo jeito. Eu acho que vale a pena você beber das palavras que estão saindo do altar hoje e começar a mudar. E começar a se transformar. Você não vai acabar como Saul. Você vai começar bem, vai terminar melhor ainda. Melhor ainda. O que você está vivendo hoje não se compara. Mas não chega nem perto do que você vai viver daqui nos próximos anos. De quem você vai ser nos próximos anos. Você não está nem perto do que Deus projetou para você. Você não está nem perto do ministério que Deus está entregando para você. A tua vida financeira vai melhorar. A tua vida emocional vai mudar. A tua família vai se reagrupar de novo. Há esperança para quem está bebendo dessa fonte. Há vida para quem está bebendo desse altar. Começa a receber agora aquilo que o Espírito Santo está separando para esse quarto que estamos, para essa sala de adoração que entramos hoje. Começa a preparar teu coração para aquilo que o Espírito Santo quer falar contigo, o único que pode te dar palavras de vida eterna, o único que pode mudar tua trajetória para sempre. Fecha teus olhos. Espírito Santo, aqui estamos nós, o povo que se chama pelo teu nome. Age em nós e através de nós. Que saiamos daqui, Senhor, cheios. Que saiamos daqui, Senhor, transbordando daquilo que o Espírito Santo reservou para a gente. Não queremos nos desviar nem para a direita nem para a esquerda. Queremos continuar rumo ao alvo, rumo ao objetivo. Seremos construídos pelo Espírito. Quando não soubermos o que fazer, que tipo de palavras acreditar, pediremos direção ao Espírito. Quando não soubermos como interpretar as situações da vida, pediremos direção do Espírito. Como não soubermos identificar quais são os dons naturais, as habilidades naturais que temos, pediremos discernimento ao Espírito.
O Espírito Santo será teu companheiro, o Espírito Santo será teu amigo. Ele jamais vai sair do teu lado. Ainda que teu pai e tua mãe te abandonem, o Senhor jamais te abandonará. Você encontrou o lugar certo para começar a desenvolver um novo eu, uma nova pessoa. Você está no lugar e na hora certa de começar uma nova construção na tua vida, na tua família, onde todas as áreas vão entrar em ordem, onde todas as áreas vão começar a crescer. E eu profetizo na autoridade no nome de Jesus que todos que estavam travados, todos que estavam enferrujados, todos que estavam paralisados por palavras, por ações, por sentimentos, por experiências negativas, sejam liberados agora na autoridade do nome que está sobre todo nome, sejam liberados na autoridade do nome de Jesus. Declaramos isso, profetizamos isso sobre todo o povo que se reúne hoje aqui em Americana, em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Se você crê, aplauda o Senhor com toda a tua força. Com toda a tua força. Tenho certeza que através dessa mensagem você pode experimentar um pouco daquilo que nós temos vivido aqui na Comunidade da Fé. Por isso, não se limite apenas em ficar do outro lado da tela. Não importa se você está longe ou perto, nós estamos com os braços abertos para te receber. Comunidade da Fé, um lugar para você amar e ser amado.